Bom dia, galera, tudo bem? Bem-vindo de volta ao canal. Hoje a gente acordou meio tarde. Cara, tá ventando muito, olha isso. A gente resolveu vir para um lugar que teoricamente tem falls, né? Cachoeira, sei lá. E a gente pegou uma estrada e agora a gente chegou num lugar que eu vou tentar mostrar. Tipo, é a estrada que liga a isso aqui. Tipo, não tem nada. Tipo, acabou. Parece que chegou no fim do mundo, sabe? Só que tá ventando tanto que eu não estou conseguindo abrir a porta do carro. Vou botar meu casaco e vou tentar com a câmera ligada pra vocês verem. Detalhe: embaixo de toda essa roupa aqui tem biquíni. Isso que eu tava pensando muito bem, não. Eu não tô de sacanagem, olha isso. A porta não abre, cara, tá vendo? Quem quer dar o status update? Deu ruim. Faz o seguro da locadora da próxima vez. Então, o carro parou, não tá funcionando. Não liga. A gente tá no meio do nada com aquele vento desgramado. Eu caí no meio das pedras, ele caiu no meio das pedras. O Marraco ainda tá bem, né? Inteiro. Por enquanto. É isso aí. Em uma hora, a gente tá no meio do nada, então. O cara disse que vai demorar uma hora pra chegar aqui pra resgatar a gente. Achei uma hora bom. Razoável. Levando em consideração onde a gente tá. É, foi difícil explicar onde a gente tá, inclusive, pra moça. Foi bem difícil explicar onde a gente tá. E ela é australiana. Isso porque a gente não sabe falar. Ela perguntou se a gente tava em Queensland. Tipo, não, a gente tá muito longe. Está do outro lado do planeta. Meu joelho tá doendo. É isso aí, aguarde cenas dos próximos capítulos. Cadê a Isabel? Oi, Gabriel. Como está se sentindo nesse momento? Bem. Bem? Com fome. A gente resolveu falar de comida. Não foi uma boa ideia. Porque agora a gente ficou com fome. Mas a gente ainda tá esperando o socorro. O carro ainda tá quebrado. Ainda tá frio. Ventando e chovendo. E é isso aí. Ih! Tá tocando o telefone. Não era o reboque. Não era o reboque. A gente achou que era o reboque. I don't wanna earn profit on financial market. No, I can and I can't talk right now. I'm sorry. Fala onde é que você tá. Hey, how's it going? So my name
Not too bad. It's open. Not too bad? Bateria. Sério, em quanto tempo os caras resolveram o nosso problema? 5 segundos. 5 segundos. Agora a gente tem que take a long good drive. Aí os caras. Sério, 5 segundos. E a gente continua a nossa viagem. A gente tem que ficar só meia hora sem desligar o carro e teoricamente tá tudo certo. Então vamos lá, qual a próxima parada? Belly, bota os papéis aí dentro. Meia hora depois, a nossa próxima parada. É, a gente meia hora depois. Onde estão de ligar o carro? Eles estão esperando a gente sair primeiro. Ah, é? Bom dia. Hoje a gente vai embora da casinha bonitinha. Ontem, depois que a gente conseguiu botar o carro pra funcionar de volta, a gente foi pra casa jogar joguinho. Porque a gente decidiu que tava chovendo muito e o dia não tava pra gente. Então a gente ficou em casa jogando joguinho e comendo. E agora a gente vai passear um pouquinho em Margaret River e depois a gente vai pra Perth. E eu vou continuar mostrando tudo pra vocês então. River e tem sharks, tá bom. E tem sharks. Tá safe. É. Bora fazer um mergulho? Partiu. Até de sunga. Won't make it without you by my side. I can walk and sleep and talk and fly without you. A gente veio onde o rio Margaret River se junta com o mar. Qual é esse mar? Oceano Índico. Oceano Índico. E é muito bonito. E tem um cara muito tão frio. Sério, tá bem frio, ventando. E tem um cara lá surfando entre o rio e o mar, onde as ondas estão todas esquisitadas. A gente parou agora no Surfers Point, que é onde tem o campeonato de surf Margaret River. É muito bonito, mas tá chovendo para caceta. Então eu vou esperar um pouquinho pra poder tentar filmar. Mas é muito bonito, tem. É, fica altinho, assim, o carro fica no altinho. E lá embaixo fica as pessoas que surfam, ficam surfando. Hoje não tem ninguém. Mas imagino que dá pra ver tudo, assim, tipo, é bem legal. E atrás. Aqui tem um parking lot grandão e atrás volta marina. Abortei! Abortou? Por quê? Jesus! Socorro, não lembro de ficar em pé. Tá ventando muito, né? Pra caralho! E tá chovendo muito também. A gente vai tentar ficar aqui um tempinho pra ver se para de chover. Pra poder filmar, porque tá. Mas é muito bonito, sério, é lindo demais. Caralho! Parece que eu não consigo chegar até lá.
gente já chegou em Perth e agora a gente parou pra comer a pizza preferida daqui de Perth. E depois a gente vai fazer mexicano em casa. Por que não, né?